Galera, se liga só no restaurante que a gente tá aqui. Isso aqui tudo da natureza, velho. Top. Olha só. Vocês acompanharam a primeira parte da viagem que foi Marcelo fazendo a primeira parte. A segunda parte que tá fazendo sou eu e Lucas. Mas ele também vai aparecer aqui. Ele tá gravando agora. Minha gravação vai ser só de tarde. Então, eu tô aqui pra registrar tudo pra vocês. Olha o Daí aqui. Pô, você tá falando com essa roupa aí, opa? Gostou? Gostei. Além de França, salve! Uhul! Tamo aqui, vou junto separado. Mas rapaz, achei. Ô, oh, junto mesmo. A filha do Major aqui, Antônio Moraes. Filha do Major. Que é meu capanga, viu? É assim, eu sou o capanga dela. É. Vou fazer a vistoria dela. Isso, minha segurança. É assim. Vou mostrar o lugar aqui. O lugar é bonito. O lugar é icônico. Isso aqui, galera, isso aqui é um restaurante, você pode vir pra cá almoçar também. Jura? Tomar café, fazer o que quiser. É. Ah, minha irmã. Ok. Ai, sou eu. É bonita, Luciana. Ai, minha sobrancelha, tô A maquiadora aqui, ó. Ô, tá bom. Todo lugar tem um cachorrinho desse aqui, velho. Vai tomar no cu. O cachorro caramelo tá em todos os lugares. Agora eu vou levar vocês lá onde os caras tá gravando lá. Um set de gravação. Lugar bonito aqui, interiorzinho. Vou levar vocês lá. Ô, legal. Ô, tá perdido aí, sacana? Comprei essa casa aqui, velho. Legal. Gostei. E aí? Você eu vim ver você, pô. Você sumiu de lá depois que tu pegou a jega. Depois que tu pegou a jega, não apareceu mais lá. Por quê? Ó, galera. Olha o vagabundo onde tá aqui, ó. Pegou, roubou as galinhas tudo de lá do vizinho. E veio pra porra desse aqui, ó. Juro, mãe. Mata essa linda. E aí, pai? Vai pra uma porra. Mas em tua época não tem celular, não, Chico. Eu vi três, eu matei esse. Quem me deu foi o bicicleta. Na verdade, quem me deu foi o Major. Eu que sou o capanga dela, você sabe, né? Ah, é? É, sim. Mas eu fico com a mulher. Quer ouvir de novo? Bota pra eu ver. Boa. Faz segurança, sabe? Iniciei, Tiringa. Aí vai guardar o saco do maluco. Tô fora de lá, tô rico agora. Tô morando em Vila. Tá morando no interior aqui, ó. Depois que pegou as galinhas do vizinho lá, veio morar no interior. Tô de Vilas agora, tô rico. Veio com isso aqui, qual foi, velho? Esse cara roubou tanta galinha lá na rua e veio pra cá pro interior, velho. É, ele é conhecido como chupacabra, velho. Eu sou dublê dele às vezes. Eu também dublê, né? Eu pego a mulher dele e põe ele no saco. E eu pego a sua também, você não sabe. Que maldade, você tinha comigo. Bate na escola aí, meu filho. Essa pergunta dói aqui no meu coração. Aí, ó. Olha, boa noite, meu cidadão de bem. Mora por onde? Mato, não, né? Tá ligado que tá acontecendo lá, né? Não, foi aqui tanto tempo. Nada, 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 nada. Você quer como? Bora, ganha. Calma. Fala, meu filho, pra ver o país, velho, meu pivete! É meu governador, viu, é porra? Aqui ninguém mexe, viu? Menino bom aqui. Menino bom aqui, viu, porra? Tá pensando de quê, velho? Hã? Tá pensando de quê? Minha casa, velho? E aí? Cadê minha casa? Vou te dar o terreno agora, velho. Porra, rapaz, e o filho agora, pra... Se vira pro bloco, né? É? Oi? É o filho pra... Como é que é? Se vira pro bloco. Tá aqui. Vou dar o terreno. Tu não quer a casa, mas já vou dar o terreno, já é incentivo. E o bloco vem de onde? Aí você... Cadê o governo do seu pai? Vereador, meu filho, vereador aqui, ó. Ah, meu vereador. Aí, meu irmão. Beleza? Beleza? Rapaz, sou coligado aqui do prefeito. É, sim, é o prefeito. Eu que botei o prefeito pra mãe aí. Foi ou não foi? Meu deputado aqui, ó. O deputado aqui, ó. Pô, meu deputado. Aqui tem dinheiro. É, sim. Aí, certinho, daí.
Aí tem a tinta aí. Eu vou adiantar no Léo mesmo, é. Tá pensando mais de quê? Cadê o dinheiro? Eu vou adiantando com o Léo, que tem uma em cima dele dos meninos. Pix. Não, dinheiro. Pix. Não, dinheiro. Pix. Cadê dinheiro mesmo? Se o Léo terminar aqui, eu já mando o Léo pra lá já. Pix. Tem 3 mil aqui, ó. Oxi. Surfar no mangue agora. Tiringa vai surfar? Vai ensinar o moleque a surfar agora, mano. E aqui tem praia, pai. Sim, aqui é nós surfar no mangue. Surfar no rio, surfar no rio. Que não é perigoso não, né, pai? Rapaz, tem uns tubarão, mas tubarão vai comer uma desgraça dessa. Olha as canelas dessa. Sabe o que você faz? Pega a geladeira, bota pra fazer onda e nós surfar. Então é isso aí. Aí vai ser um petisco, pô, um petisco. Só vai pra encher o buraco do dente. Então é isso, a gente tá indo pro lugar aqui que o cara tá levando a gente. Ele é morador daqui, eu acho. Eu acho que é, né? Nós somos. Rapaz, eu não sei, ele já conhece a Tiringa aí há um bom tempo já, não sei da onde, mas conhece. Você tá vendo como o mundo é pequeno, Tiringa? Mas hoje em dia com essa parada de Instagram, o cara conversa aqui, parece até que já se viu pessoalmente, né? Rapaz, eu tinha visto um vídeo de vocês dois juntos aí, eu já tinha visto vocês já, tá ligado? Eu falei, deixa esse bicho morar lá, o mundo é pequeno, velho. O mundo é pequeno demais, me batia com esse bicho do nada, velho. Nem acreditou na hora. Pô, falei, caralho. Ele é feio mesmo, velho. Ele é feio, pessoalmente. Por vídeo é feio, pessoalmente parece que tá por vídeo. Pelo menos não bota o filtro pra disfarçar a boniteza, tem que ser já feio. É, já pelo menos, quem gosta de você, tá ligado, já vai já saber que você é feio já. Não, não importa se no Instagram você é feio, então pronto. Então é isso, bora. E ele vai vir e vai fazer as perguntas, tá ligado? Tipo, pô, o que é isso? Pai, como é isso? Aí eu vou falando pra ele, tá ligado? Tem até um manguezinho ali, ó. Um riozinho, um riacho. Olha que legal! Você pergunta pra que serve isso, pá? Os cabras safados deixou o Tonho aqui. Sumiu com a jeguinha, Tonho tá no interior perdido. Se eu achar quem pegou minha jega, eu vou esculhambar. Pegaram a jega de Tonho, comeram a jeguinha. Pegaram a jeguinha, velho. Se tu pegar os cabras safadas, se tu pegar. Tu viu minha jega aí, Manuel? Ei, Manuel. Você falou que vai gravar. Calma, seu Manuel, aí. Aqui, ó. Opa. Mas já que mesmo que grava, mano. Pegar. Acho que trouxe meus dentes aí, bigodinho. Bigodinho fininho. Aí, como, negão? Ó, como o Tonho tá aqui também, ó. Tá todo mundo caracterizado. Já tá caracterizado. Tá todo mundo aí. Desculpa aí, tem que gravar pra semana aí. Daqui a pouco a gente vai aparecer também, galera. Os caras tá tudo aí, ó. Os caras tudo aí, o outro tá na maquiagem, na maquilagem. Se você fosse um refrigerante, seria. Deixa eu celular de bom. Tô filmando aqui o vlog de Lucas. Eu vou chegar com ele aqui, ó. É, eu vou vir com ele e aí vou virar pra você. É melhor. Bota aí na câmera aí, amor. Vamos lá, cabra safado. Vai lá? Tá. Oi, Maria, menina bonita da pé. Boa tarde, essa menina. Boa tarde. Como é que eu faço pra namorar com você? É só pedir. Eita, perto dessa parte eu vou fazer! Ei, volta aqui! Tu vai pedir pra namorar mais eu, não? Ei, tô de um cabaço, velho! Nossa, foi uma boa. Que porra fizeram com a Meu Deus! Não vai dar pra gostar agora, não, viu? Só avisa ele que não pode gostar agora. Filma o vlog aqui. Eu posso pegar seu filho que bando, pô. Olha que você é filho de macho. Seu pai vai saber desse bagulho aqui, você é filho de macho. Boa, seu Alinho, tudo bom? Meu pai. Minha família tava fazendo a coxinha ali, o que foi que você tava falando? Não, fala ali. Eu fiz a coxinha, agora essa foto aqui, pai. Como é, mano? Eu passei na cozinha e ele falou assim, como que você falou? Deixa eu... Aqui, pá. O Kibe. O que?
só faz inferência, olha. Pico pascal? Pico pascal? É, pô, deixa. Como é, Marcelo? Pega aí pra ver. Você é homem, se você é macho, você é puta. Você é guaiúba? Você é filho de pitfly e homem? Tô de pitfly. Aqui tu pega na madeira. Como é, Sérgio? Quem faz? Se tu pega na torre. Ah, é mulherengo, viu? Que bem, deixa eu pegar. Como é que eu te dá a madeira do senhor pra te ajudar, meu pai? Aí é. Aqui é mulherengo, hein? Você chegava como nas pãs? Como era? Como era? Como é que você vai fazer? Tá lá, vai. Como é que você vai fazer? Eu sou assim, com a mão na parede assim. E eu amo. Eu transo o cabelo na parede. E como é? Ah, bota a mão aqui assim. Como é? É isso. Oi. Aí, tamo junto. Tem duas mulheres pra você pegar. Quem? Mas você me respeita, viu, menino? Ai. Uma hora olha dessa. O olho. Eu duro. Olhe pra mim que eu olho pra ela. Ó. Ó. Dona Silva é casada, viu? Olha esse menino. E você tu, me moço? Essa é a hora, malamanhada. Você me respeita. Eu não sei nem o que é isso, mas eu tô no meio do mato. Não tenho internet, não tenho estudo, eu não quero saber de nada. É, pelo amor de Deus, a gente aqui nesse caminho deserto. Vamos embora, eu acho melhor a gente sair. O vídeo você pode utilizar, pô. É o quê? Pra que todo mundo tá se comendo, pô? Não tô entendendo. Oi. Segundo episódio, gostou, né? Teve tiro, porra de bomba, atuação de Júnior e Diogo, quer dizer, de Lucas e Diogo, botando só fuder. É um guarda o filme do Dessa por Partes. E muito obrigado por você que ficou aqui. Deixe seu like, comente, compartilhe e é nóis.